Já estamos de volta com o programa Agora, o programa da sua comunidade, sempre contando com a sua participação e, claro, com a sua audiência também. Obrigado por nos fazer companhia todos os dias aqui, a partir das 10h50 até o meio-dia e 25. Nós estamos juntos para levar até você muita informação, Márcia. É, Amaral, e a gente vai trazer agora para você que está aí do outro lado sobre o incêndio que aconteceu na rua 13 de maio, na colônia Oliveira Machado. Quem vai trazer as informações para a gente é o repórter Fred Rocha. Coloca na tela, Fred, para mim. Olá, Márcia. Olá, Amaral. Olha, o incêndio foi agora pela manhã. Neste momento, o Corpo de Bombeiros já controlou aqui a situação, mas isolou a área. Está no trabalho agora de rescaldo. Pelo menos três famílias foram afetadas. Elas estão aqui, olha, no Prozamin, estão aqui à espera das autoridades para resolver essa situação, já que agora elas estão desabrigadas. Nós vamos conversar agora com o tenente do Corpo de Bombeiros, Janderson Lopes, que tem mais informação de como isso tudo aconteceu. Tenente, isso aqui foi logo bem cedinho, né? Bem, às 7h52 foi o nosso primeiro acionamento, né? A primeira viatura chegou no local, foi a do CIS Colônia. Em torno de 3 minutos ela chegou aqui. Quando ela chegou, já encontrou toda a residência tomada pelas chamas. Acionamos outras viaturas e compuseram o cenário em torno de 3 viaturas aqui, sendo duas de 5 mil litros e uma de 15 mil litros. Já fizemos o primeiro combate, fizemos o confinamento e agora estamos na fase do rescaldo, que é justamente esses pequenos focos que ainda continuam espalhados, tendo em vista que se trata de uma residência de madeira e toda essa parte ela continua queimando em profundidade. A gente ainda vai ter um pouco de tempo para poder fazer a extinção total. Você já sabe aonde começou o incêndio? Na região de baixo, na casa de baixo, isso tem sido os relatos, terem começado por lá. Agora, não especificamente em que cômodo, porque se soubéssemos o cômodo, a gente poderia estipular mais ou menos a causa que teria originado o incêndio. A causa também ainda não sabe? Não, ainda não. Muito obrigado pelas suas informações. Olha, agora as famílias estão à espera da Defesa Civil, que vem aqui para tentar aí encontrar um abrigo para essas famílias enquanto elas estão sem residência. Amaral e Márcia, eu volto com você ao estúdio. Muito obrigada, Fred Rocha. Amaral, como você falou aí da última vez que você chamou aí a situação do incêndio, Amaral, é uma rua muito complicada, é uma rua que a gente verifica que tem muitas casas de madeira, são pessoas aí extremamente carentes e que agora vão precisar realmente de muita ajuda. Pelo menos três famílias aí estão sem abrigo, estão sem casa, e o pessoal da Redondeza, os vizinhos ali no entorno, também estão ali sob aviso, porque o Corpo de Bombeiros está fazendo rescaldo, está controlando ali o calor que ainda pode ter ali nas paredes e traz essa questão aqui, essa situação bem complicada dessas famílias que foram aí surpreendidas por esse incêndio que aconteceu na rua 13 de maio, na colônia Oliveira Machado. A gente traz para você essa informação, lembrando que mais informações às 6h20 da tarde no nosso Jornal em Tempo, viu, Amaral? Que agora começa às 6h20. Amaral? Olha, é uma combinação complicada. O Corpo de Bombeiros não consegue ali estimar onde as chamas podem ter começado, exatamente porque não conseguiram identificar em que cômodo esse fogo pode ter tido início. No entanto, há uma grande possibilidade de ter iniciado por meio de um curto-circuito. É muito comum esse tipo de incêndio começar de uma pane em um aparelho de ar-condicionado ou de até uma ligação clandestina e que nesse atrito com a madeira acaba tornando em um grande incêndio, que foi o caso aqui. É uma preocupação enorme. A gente falou propriamente do incêndio, mas a preocupação que eu tenho agora é com as famílias que estão desabrigadas, que perderam tudo, que não tem para onde ir. E não verifiquei a presença da Defesa Civil, da Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos, que são fundamentais em um momento como esse. Por que a Defesa Civil é fundamental? Porque depois que o Corpo de Bombeiros conseguir controlar tudo entregar a área, a Defesa Civil precisa fazer um levantamento estrutural das casas que estão no entorno. Isso é necessário. E a Secretaria de Assistência Social e Direitos Humanos precisa estar no local para verificar quantas famílias que estão ali e que estão realmente em situação de desabrigo. Se não tem a casa de um parente para ir, essas pessoas precisam ser acionadas para um aluguel social, para que tenham condições de estar abrigadas devidamente depois de uma situação que pega todo mundo de surpresa. É claro que essas pessoas não têm uma casa que tem seguro contra incêndio. Quem tem que fazer isso somos nós. É aquilo que é público, é o poder público que precisa agir e agir muito rapidamente. Olha só, a gente tem aqui um cabo que é completamente emendado, né? Falei de ligação clandestina, isso já traz um alerta.
Isso já traz um alerta. Isso aqui não é um tipo de ligação muito comum. É um cabo cheio de emendas que está ali, né? Um cabo aéreo que passa nas proximidades ali, como disse a Márcia Lasmar, na região do entorno. É uma sugestão, né? Pode ter sido causado por uma sobrecarga, por uma ligação clandestina ou por um curto-circuito, uma pane em um aparelho de ar-condicionado. É muito comum. Acho que ano passado, cerca de 70% dos casos de incêndio começaram dessa maneira, registrados pelo Corpo de Bombeiros. 12-1. Márcia. Amaral, você que está aí do outro lado acompanhando a gente, 3307-3951 é o nosso telefone para contato, 3307-3952. Olha só, isso aqui, diretor, que a gente vai trazer agora, a situação do... situação da área central ali, do que acontece hoje, a partir de hoje, você que está aí acompanhando a gente vai trazer para você que a prefeitura agora vai começar a multar os ônibus que não estão autorizados a trafegar pela faixa azul e que trafegam na faixa central da Avenida Constantino Neri. A partir de hoje, a exemplo do que a gente já trouxe na semana passada, desde o dia 19, os veículos que não estão aí autorizados a trafegar pela faixa azul e que eventualmente passem para a faixa azul, eles vão ser multados. E hoje, mais uma determinação que foi da prefeitura tomada ontem, e a partir de hoje já está valendo, quem trafegar pela faixa central vai ser multado. A gente vai acompanhar mais informações aqui na tela do Agora. Depois de aplicar multa para os veículos não autorizados a trafegar pela faixa azul, a Prefeitura de Manaus determinou que a partir de hoje a restrição também passe a valer para os ônibus que não fazem parte do sistema BRS e que trafegam pela faixa central da Avenida Constantino Neri. O acesso desses coletivos deve ser feito exclusivamente pela faixa da direita. A fiscalização deve ser intensificada em toda a via e as empresas de transporte que descumprirem a norma receberão multa administrativa estipulada em 50 unidades fiscais do município, o equivalente a R$ 4.189. É uma tentativa, Amaral, de finalmente trazer fluidez. Tá chovendo aqui dentro, viu? Só que a gente está de sobrinha aqui e não está pegando, né? Chuva está forte aqui, aqui no nosso bairro, aqui na TV. E a gente traz para você aí essa situação da Constantino Neri, essa faixa central, essa tentativa da prefeitura aí de trazer fluidez ao trânsito da Constantino Neri. Amaral. Olha essa imagem que começa a reportagem, é muito emblemática. Volta a imagem para mim aí, Cristiano. Olha, vem devagarzinho, Cristiano, vem. Olha só essa imagem. Vem o carro, a picape tá vindo na faixa azul. Para aí, Cris, para aí. Esse novo modelo de ônibus aqui é interessante, né? O que você achou, Marcelo Asmar, desse novo modelo de ônibus, hein? É um modelo compacto, Amaral, acessível, né? Cabe menos pessoas, cabe menos gente aí e tal. Não sei se é muito útil não, viu, Amaral? Olha, é impressionante como ainda tem gente que acaba teimando e não cumprindo as regras. Olha, se vai dar certo ou não, não é, isso precisa ser discutido. A realidade é que quem desrespeitar a faixa azul, não sendo autorizado a trafegar nessa área, como é o caso do motorista dessa picape aqui, que está vindo tranquilamente na faixa do ônibus e não está nem aí, se vai pagar uma multa de R$ 127,00, ele vai ser multado. Só que o que está em questão agora, pode soltar a imagem, Cris, obrigado. O que está em questão é que o motorista do ônibus que trafega do lado direito, a gente reclama muito disso na Constantino, né? Que tem ônibus na esquerda e tem ônibus lá na direita. Então é um problema sério, porque geralmente esse ônibus que está na esquerda, ele não se contenta, que está na direita, perdão, ele não se contenta e ele começa a vir para o meio. E é a faixa central que a prefeitura quer liberar agora, numa tentativa de desafogar o trânsito. Portanto, o ônibus que for flagrado nessa faixa central aqui, ele será multado. O ônibus, e isso já começa a valer a partir de hoje, a SMTU colocou fiscais ao longo de toda a Avenida Constantino Neri para identificar possíveis motoristas de ônibus que desrespeitem a determinação de que a faixa central não pode ser ocupada pelo coletivo. O coletivo só tem que trafegar ou na faixa exclusiva, no caso dos veículos de transporte de massa de grande quantidade de pessoas que fazem parte do sistema BRS, ou na faixa da direita. Ali atrás a gente já tem um ônibus na faixa central, olha. Fácil, fácil de encontrar, né?
ali atrás já tem um ônibus na faixa central. Mas como vai doer no bolso? Porque a multa chega a R$ 4.189, aí eu acredito que os motoristas não vão querer desobedecer e vão se manter na faixa da direita. A tentativa, como disse, é de que o trânsito desafogue um pouco mais na Constantino Neri. Acho difícil, opinião pessoal, acho difícil que isso aconteça. Infelizmente, a Constantino Neri não tem estrutura para suportar o sistema BRS, a menos que ela fosse exclusiva de ônibus, né? Mas, infelizmente, ela não tem estrutura para isso. Se não tinha lá em 2004, no advento do antigo Expresso, agora é que não vai ter, quando a nossa frota de veículos cresceu e cresceu exponencialmente. São 12h07. Márcia Lasmar, é contigo. Amaral, olha só, essa dica é para você que ainda está acima do peso. Quer emagrecer de maneira rápida e fácil? Com a linha Lipomax agora é possível. Associando o Lipomax Plus ao Lipomax Shake, você pode perder até 5 quilos ou mais em pouco tempo. Vejam como funciona. Lipomax Plus são comprimidos que agem controlando o apetite, eliminando as gorduras e as calorias e ainda ajudam a melhorar o funcionamento do intestino. E assim, você emagrece mesmo. Já Lipomax Shake, você substitui uma refeição e vê resultados em pouco tempo. Agora, associando Lipomax comprimidos ao Lipomax Shake, você emagrece até 5 quilos ou mais. Viu só? Lipomax Shake é prático. Ele vem assim, olha, em sachê e já possui leite, podendo ser preparado em qualquer lugar. Basta adicionar água. Lipomax Plus comprimidos e Lipomax Shake contém ainda colágeno, substância que atua na pele combatendo a flacidez. Está esperando o quê? Comece agora a tomar Lipomax Plus associado com Lipomax Shake e emagreça mesmo. Você encontra a linha Lipomax em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Amaral, é contigo. Muito bem, são 12h08. Daqui a pouco, depois do intervalo, o programa agora traz o resultado, infelizmente, o resultado trágico de uma relação que era amorosa, de uma relação que chegou a ter essa intenção, mas que terminou em tragédia com a morte de um professor. O assassino já está preso e ri da história. No momento em que a história é contada, ele ri como se nada tivesse acontecido, mas ele tirou a vida de um educador. Está aqui na imagem o educador que foi brutalmente assassinado. E daqui a pouco, depois do intervalo, nós vamos trazer esses e outros detalhes ao vivo para você. Inclusive os alunos aí, olha. Essas são imagens dos alunos que fizeram uma manifestação por justiça devido à morte do professor e cobrando mais segurança na área da Zona Leste da capital. Já, depois do intervalo, a gente traz esse e outros detalhes para você.